alta definição especial, 4 anos, a tocar as estrelas. Uma das mais brilhantes, é a portuguesa mais vista do mundo na atualidade. Como é e o que muda na vida dela ao chegar aos 30? Começa agora a partir de Los Angeles, nos Estados Unidos, uma alta definição especial com... Daniela Roy, 26 anos, 29 anos, estou sem maquiagem. Estamos em Hollywood com alta definição. Boa tarde, Daniela. Boa tarde. O que é que eu posso fazer para te fazer rir? Macacadas. Ah, não vai dar. Não? Não, tenho coisas combinadas. Escolhe uma música para começarmos isto. Uma música divertida que me faz sentir bem. Recentemente tenho ouvido muito Cups, de Anna Kendrick. Eu adoro lojas de plantas, não sei porquê, mas adoro. Está a gravar o arbusto? Vai aparecer tudo, eu já sei, já te conheço. Te enganos todos. Mais importante do que ter cá chegado é cá continuar. É cá continuar, claro. Queres que eu elaborasse mais? Tá. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigada. Aqui temos a nossa praia de Carcavelos. Consegues andar mais ou menos tranquila por aqui? As pessoas estão habituadas a ver os atores e os músicos tudo a andar pela rua, portanto acho que há uma calma diferente, não há asterismo nem nada disso. As pessoas reparam, olham, podem dar, dizer qualquer coisa simpática, mas essencialmente fica por aí. Excuse me, I'm sorry to bother you, Daniel. Can I get your autograph? Yeah, I'm gonna go get it. Okay, I'll be back. O que é que nós não imaginamos da tua vida cá? Que é mais normal do que pensam. Stay. Come. Good boy. Good boy. Acaba por ser uma vida completamente normal. Ao fim de semana, se tenho tempo, arranjo a minha casa, estou com os cães, vou passear com os cães, venho à praia. Aos 16 anos, o sonho era... Claro, o Liceu, ir para Londres, ir para Nova Iorque, ir para Hollywood, ganhar um Oscar. Eu acho que o que mudou mais, sinceramente, se calhar foi a minha perspectiva. Eu no início achava que o Oscar seria o auge da carreira e agora acho que já não é. Agora acho que é muito mais, acho que é uma longevidade de carreira muito mais importante. Há muitos atores que fazem um filme, recebem o Oscar porque foi uma atuação brilhante, mas depois ou nunca mais trabalham ou nunca mais ouvimos falar deles. Para mim interessa muito mais ter uma carreira longínqua em que... posso pôr a comida na mesa fazendo aquilo que gosto de fazer, do que particularmente receber um prémio. Claro que se conseguirmos fazer as duas coisas ainda melhor, mas não, já não é a meta final. É uma possibilidade, mas não é necessariamente a meta. Bem-vindos a Hollywood. Welcome to Hollywood. Eu esqueci-me de esperar por ti e continuo a andar. Em que rua é que tu estás agora? Faz assim, vais-te enfiar na Santa Mónica em direção oeste. Não há razão nenhuma para estás na Sunset Boulevard. Então vamos, então peraí. Não, Lexington. Não, homem, acho que estás a andar em direção errada. Uops. Eu vou lá pedir, sigam para lá com este GPS. Ok, é assim. Tá. Ver onde é que ele está, Daniel. Onde é que estás a estacionar? Cá ficar, claro, agora é manter o trabalho, manter a carreira e tentar não ficar muito tempo sem trabalhar quando acabar a série. Dizes que não tens medo de nada? Medo? Não tenho medo de nada.
Não sei se é medo, mas claro que há sempre uma preocupação, porque um ator nunca sabe quando é que o próximo trabalho vai chegar. Posso ficar desempregada um ano, dois anos, cinco anos, até vir o próximo trabalho a seguir à série, e até posso ser despedida a meio da série, nunca se sabe. É um bocadinho imprevisível. Faz com que eu ponha mais dinheiro de lado, faz com que as decisões de vida que eu faço tenham a ver com, e se eu não trabalhar durante dois anos, como é que eu me vou safar? Eu tenho sempre assim um plano de resguardo para a coisa assim. Foi nesta parte, precisamente, que houve um episódio da série que eu matei o mal da fita. Foi precisamente aqui. Ele estava mais ou menos aqui. Como é que o mataste? A tiro. Queres que eu faça assim? Como foi na última entrevista que nós fizemos, que vocês puseram o som. O ecrã. Muito criativos, muito criativos. Para ti. O que é que teria sido a tua vida se isto não tivesse acontecido? O que é que estarias a fazer? Eu acho que se calhar quando era mais nova dizia que talvez fosse trabalhar com a minha mãe em audiologia, qualquer coisa que não tivesse nada a ver. Hoje em dia, como aprendi a cozinhar e agora adoro cozinhar, se calhar fazia um curso de cozinheira, de chefe. Dedicava-me ao desenho, ou qualquer coisa que tivesse a ver com desenho e ilustração. Quando era miúda queria ser ilustradora de livros de medicina. Eram muitas coisas que eu achava piada. Ou seja, relacionar uma coisa que eu adoro fazer com a área de profissão da minha família, no fundo. Quero descer o que eu não creio em destino. E o meu fado é nem ter fado nenhum. Que diferenças é que encontras entre os portugueses e os americanos? Acho que o povo português é muito mais caloroso, acho que é um bocadinho mais expressivo. Ser uma comunidade pequenina, que nós somos em Portugal, 10,5 milhões de pessoas, comparado com uma comunidade gigante de americanos que existe aqui, acho que o pequeno e o grande faz sempre diferença na forma da pessoa viver a vida, e o tamanho da nossa população tem muita influência em como nós somos. Os meus pais também viveram nos Estados Unidos durante 2 anos antes de eu nascer e depois mais 6 anos depois de eu nascer. E eles sabiam qual é que era a necessidade também de sair do sítio onde nós estamos, não ficar no mesmo sítio a vida toda. Se calhar se tivesse crescido nos Estados Unidos, se calhar também tinha-me aventurado para outro país antes de voltar. Em que mulher te tornaste? Acho que a maturidade é óbvia. Antes de mudar para cá, até pensei um bocadinho, ok, e agora? Cheguei ao final da meta que criei quando tinha 16 anos e agora o que é que eu vou fazer? Agora é viver, mas já é sem pressa, porque agora já estou na fase de aproveitar aquilo que tenho aqui e aproveitar o balanço que criei aqui. Ai, que saudade que eu tenho de ter saudade, saudade de ter alguém que aqui está. O que é que te foi mais difícil aqui? Aqui em Los Angeles, particularmente, acho que o mais difícil foi ter cá chegado sozinha. Quando mudei para Nova Iorque, mudei-me com a Benedita Pereira e já conhecia uma série de pessoas portuguesas e comecei por estudar. E acho que uma pessoa cria um ambiente próprio muito rapidamente quando as condições são essas. Agora, de repente, vejo-me em Los Angeles sem conhecer absolutamente ninguém. Não tinha cá nem família, nem amigos já feitos. Eram pessoas que eu tinha conhecido durante 2 semanas na gravação dos episódios. Mesmo os meus colegas de série também não eram os meus amigos na altura. E as compras sozinha, cozinhavas para ti, tudo isso? Tudo, claro. Mas isso faço. Isso continuo a fazer. És uma dona de casa? Só. Adoro ser dona de casa. Adoro cozinhar. Tens alguma especialidade? Já me confessou que não sabe cozinhar. Cozinho peixe. Cozinho bem o peixinho. Aprendi a fazer ameijas à abelhão, um pato. Pelos vistos não é assim tão complicado como isso, mas aprendi recentemente. Faço sopas também bem. Faço uma canja de galinha muito boa. Gosto de comer saudavelmente também. Às vezes é mais fácil proporcionarmos isso a nós próprios em casa do que fora. A que é que sabe a tua infância? Ai, sabe tão bem. Sabe a aventura, sabe a juventude dos meus pais, mudança de país, porque quando nasci aqui nos Estados Unidos e depois mudámos de estado, fomos para Minnesota e depois com 5 anos voltei para Portugal e sinto imensa nostalgia de ser pequenina, porque lembro-me de divertir imenso com os meus pais eram novos quando me tiveram, a minha mãe tinha 25, meu pai tinha 28 e o meu pai estava-se a formar em medicina aqui nos Estados Unidos, portanto eu acabei por passar muito tempo com a minha mãe, o meu pai estava de banco dia sim, dia não, e lembro-me de me divertir imenso com a minha mãe. Eles tinham pouquíssimo dinheiro, mas nunca senti que faltasse alguma coisa. Brincavas a quê? Alguma brincadeira que tu gostasse? Barbies. Barbies? Um monte, adorava Barbies. Com Kens? Com Kens, claro. Barbies com Kens. E fazia as roupas já em Portugal. A minha mãe tinha uma costureira
E eu sempre que ia com ela pedia os restos dos tecidos. E então fazia roupinhas para mim, fazia roupas para as Barbies, até de sacos de plástico criava roupas. A minha mãe, se eu me portasse muito bem durante a semana, depois levava uma recompensa qualquer. Sentes-te em casa aqui? Sim, agora já. Desde 2007 que estou nos Estados Unidos e desde 2009 em Los Angeles. Portanto, claro, tenho a minha casa, vou-me casar, vou criar a minha família. Era o que faltava se não me sentisse em casa aqui também. Este é um dos teus pontos? É um dos meus pontos, sim. Agora venho com menos frequência porque já não vivo nesta zona. Estamos mesmo no coração de Hollywood. Temos a vista toda de Los Angeles. Eu sei que o método, se calhar, te diz alguma coisa. O quê? Com o quê? O método, se calhar, diz-te alguma coisa porque é uma caixa fechada. Ok. Para ti. Vamos lá ver o que é isto. Baby Gap. Oi, espera aí, acho. Come here. Sit. Acho, stay. Ficou. Oh! Opa! Opa, não, é feio. Oh, Daniel! Oh, é que coisa mais querida! Number one. Oh, obrigada.